Hoje é dia de soco, de porrada contra mobs do Minecraft. Já vão tirar da frente tudo que eu mataria em um soco tranquilamente? Exemplo, esse periquito aqui. Cara, não tem briga contra ele, tá? É como qualquer outro pássaro, é um tapa que você dá, o bicho cai no chão e já era. Morcego também, chega na caverna do Minecraft, vem um monte de morcego pra cima, é um saco, mas eles causam, tipo, menos de meio de dano. Não tem. O morcego dá dano, inclusive, sei lá, velho. Nunca reparei, eu sei que eles são muito chatos e eu mato toda vez. Peixe Nemo também, dá pra matar tranquilo. Qualquer outro peixe aqui também, desde que não seja o baiacu, a gente já vai chegar nele. Axolote também, cara, um axolote, se tu nunca vê um axolote na vida real, é esse bicho aqui, só que ele não é do tamanho da perna de uma pessoa, que nem no Minecraft. Ele é um bagulhinho desse tamanho, assim, minúsculo. No Minecraft, tudo bem. Ele pode ter o tamanho de uma perna. Eu ainda matava ele em um chute. Ele é um bicho bem cringe, não faz nada. Lula também morre tranquilamente aí. Galinha nem se fala, né? Isso aqui não é uma onça, calma. Isso aqui é um ocelote. Mano, é um gato. É um gato que tem um pelo de onça. Ele parece uma onça. Também dá pra matar em um chute tranquilamente. Coelho. Cadê o outro coelho aqui que eu vi? Outro coelho, dá na boa. A tartaruga, eu sei, ela é um tanto grande. Ela deve ter quase 2 metros aí, se tu for ver no Minecraft o tamanho real dela, né? Ou pelo menos mais de 1 metro ela tem. Só que uma coisa muito simples é você virar a tartaruga. E uma vez que ela tá de cabeça para baixo, ela não consegue fazer mais nada. E outra, é uma tartaruga marinha, então na terra ela não faz mais nada. Talvez na arena aquática. É, eu teria que lutar contra ela na arena aquática, né? Na arena aquática, não sei, ela consegue me morder e ela consegue respirar embaixo d'água mais tempo que eu. A estratégia seria tentar segurar ela embaixo d'água. É, já seria uma luta um tanto mais complexa, né? Eu acho que é justa, viu? Contra a tartaruga. Eu acho que pode ser considerada uma luta justa. Infelizmente, ia ter que tentar segurar ela embaixo d'água enquanto eu tô respirando em cima. Eu não sei a tartaruga do Minecraft quanto tempo ela pode ficar embaixo d'água. Provavelmente para sempre, né? Pode ficar infinitamente, é. Então seria um problema. Eu vou ter que matar ela no soco mesmo, de alguma forma. Luta justa. Eu acho que eu consigo arrancar a cabeça dela antes de me afogar. Outro coelho também, matava em um chute, não tem como. Salmão. Pô, o que sua mão vai fazer, velho? Vai me dar um hot roll, qualquer coisa assim? E por último, a abelha, eu acho que tem controvérsias, porque a abelha no Minecraft, ela nunca ataca sozinha, ela ataca em bando. Se for uma abelha só, que nem na vida real, bateu, já era. O problema da abelha é quando vem muitas. Eu não vou considerar grupos de mobs, vou considerar ela sozinha, senão a gente vai ter que abrir exceção. Então a abelha eu matava em um chute, sim. Mas se for várias, é perigoso. Como eu já ia falar do Steve, de qualquer forma, eu ia tirar a mulher e ia colocar na categoria não deveria existir, mas é um nome muito ruim para colocar mulher, né, velho? Não deveria existir meninas no Minecraft, sai fora, meu. Vou colocar. Porra, qualquer coisa que eu colocar vai ser ruim, desnecessário, não. Prefiro não comentar. Colocar etc. Porque etc pode dizer qualquer coisa, né? Que for repetido, eu vou colocando aqui. Steve do Minecraft. Tô rezando pra esse ser o Steve, não o Herobrine, nem esse cara aqui. Não tem como eu matar o Steve. A gente já fez essa batalha aí uma vez, né? Será que eu consigo achar o meme? É, não, vai ser difícil. Era um meme muito específico que fizeram uma lista do porquê que eu não matava o Steve e 100% correta. O Steve, ele tem meio que 2 metros de altura, se for ver ele. Ele tem, acho que, um pouco menos que 2 metros. 1,87. Ele tem. É isso. Meio que ele tem 1,90 m. Só que ele é super quadrado, super largo, ele deve ser super pesado. E esse nem é o pior do Steve. O pior do Steve é que ele consegue levantar blocos, por exemplo, bloco sólido de ferro, que os caras estimavam em perto de 1 tonelada. Ele levanta em uma mão aqui na frente 1 tonelada. Então, imagina o soco desse maluco. Cara, não tem como eu ganhar do Steve, é isso. Ele é muito poderoso. E já digo logo que o Herobrine, ele é meio que o Steve, versão poderes supernaturais. Então, zero de chance de eu ganhar do Steve. Mais bolado ainda, cara. O que que eu vou fazer contra o Herobrine? Ele aparece atrás de mim, dá um soco e eu já era. Vamos tirar da frente todos os animais antes de chegar nos mobs mesmo? Porque os animais aqui. Por exemplo, o que que é isso aqui? Eu não tô conseguindo ver a cabeça, mas eu chuto que seja um cachorro. Mas tem o cachorro, eu vou colocar aqui, a gente vai supor que seja um cachorro, tá? Cachorro, vou deixar no ganhava com dificuldade, claro, ele vai me morder. Vai tirar dano, assim como um cachorro do Minecraft. Ele fica com o olho vermelho, ele vem pra cima de você. É perigoso quando ele te ataca em bando, né? Mas ele sozinho aí, ele é considerado um lobo antes de você domesticar? Não sei. Ele é um lobo. Ele não é um cachorro. Nunca foi. É. Sempre foi um lobo. Enfim, o lobo do Minecraft, ele é um mob fraco. Ele é um mob que você consegue matar sem estar com uma espada, só na mão mesmo, porque acontece às vezes você bater num lobo. Então, vou falar. Mas é o Steve, né? Tem esse problema, que ele é um cara muito mais forte que eu. Eu acho que dá para ganhar do lobo, dar umas bicudas nele. O problema é se vier vários.
Mas como não vai vir vários, dá pra ganhar com dificuldade. Ele é pequenininho, esse lobo do Minecraft. Golfinho é um problema, vai ser na arena aquática. Eu não sei se eu consigo dar um soco forte na arena aquática ou qualquer coisa que machuque um golfinho. A tartaruga é mais lenta, ela é mais fácil de eu pegar nas partes dela e tal. E dar uma arrebentada. O golfinho, acho que não tem como, eu morria pro golfinho. Jumento. Eu não ganharia de um jumento na vida real. Eu não ganharia de um jumento no Minecraft. Eu já falo isso pro cavalo também, que o cavalo nada mais é do que a versão melhorada do jumento. Ele é mais forte, mais musculoso, maior. Então é a mesma coisa que Steve e Herobrine. O jumento ele é o Steve, o cavalo é o Herobrine. E eu morria pros dois. Ah, um mob que eu esqueci de falar que eu ganhava em um chute. Raposa. É um bichinho desse tamanho. Você dá uma bica. No Minecraft também é um mob que, cara, ele não te machuca, ele não consegue fazer muita coisa, não. É bem tranquilo a raposa. Porco. A gente tem que discernir um porco da vida real do que um porco do Minecraft. O porco do Minecraft, ele é bobão. Ele só foge. Ele não te ataca de volta. Por isso, eu acho que eu ganhava com dificuldade. Claro, ia ter que dar umas boas bicas nele. Demora pra você matar um porco sem uma arma, né? Só na mão, assim. Mas rola, então aqui não seria difícil. O porco ele não ataca de volta. E por isso a gente coloca a vaca aqui nesse ponto também. O cavalo ataca de volta? Cavalos são mobs passivos. Infelizmente vai ter que mudar de categoria. Tudo que for mob passivo, o golfinho é passivo? Também são passivos os golfinhos, tá? Só que tem, mano, ele é passivo, mas ele tá na água. Então acho que mesmo sendo passivo ele consegue me arrastar. Porque eu consigo segurar nele, ele me leva lá pra baixo da água rapidão. Eu morro só com a pressão da água no meu ouvido, puxa, explode e entra no meu cérebro. É assim que acontece, né, velho? Estoura meu tímpano, pelo menos. Eu acho que eu ainda morria pro golfinho, tá? Vamos ver mais mobs passivos aqui. A vaca, mano, sinceramente, eu vou deixar no tenho chances. Porque mesmo uma vaca que não me ataque, não me faça nada, ela nem tenta. E eu só fico, pá, dando soco nela. E eu acho que tem mais chance de eu quebrar minha mão. E mesma coisa pro cavalo, o jumento nem tanto. Mas, ó, já tô mudando de ideia aqui. Tem mais chance de quebrar minha mão tentando socar o crânio da vaca ou do cavalo. E, tipo, ter uma fratura exposta e morrer por perda de sangue. Do que eu conseguir levar esse bicho. Porque não tem como, ele é muito grande e muito pesado. Urso panda, ultra passivo, também entra aqui nesse problema. Mas eu acho que ele é um pouco menos resistente. Mais um jumento, eu vou colocar contra o jumento. Eu vou colocar no etc. É isso, não dá pra ter dois jumentos, né? Urso polar, eu duvido muito que ele seja passivo. Urso polar, ele é passivo a não ser que ele esteja perto dos filhotes. Eu podia falar, na arena não vai entrar filhote, mas os filhotes podem estar fora da arena, do lado torcendo. Vai, mamãe, mata esse cara. Daí acabou, então se eu morria 100% pro urso polar. Coisa interessante, cara, vamos dizer, eu comecei a jogar Minecraft em 2012. Nossa senhora, faz 12 anos, cara. E desde então, todo, tipo, eu era muito viciado naquela época, passei uns 3 anos que eu entrava com meus amigos que eram da escola e viraram meio que da faculdade. E a gente entrava e passava madrugada jogando Minecraft. E desde então, acho que todo ano eu tenho um bichinho que me pica e eu jogo um pouquinho de Minecraft. Faço uma semaninha de Minecraft assim, quando muito, né? E eu nunca vi um urso polar. Eu evito o bioma de gelo porque ele é um bioma meio merda assim, né? Pra construir casa, tem muita montanha geralmente. Ou ele é no topo de montanha, né? Então, sei lá, tem biomas bem mais legais que esse. Mas nunca vi um urso polar no Minecraft, deve ser forte. Como você mata o que já é morto? Esse é o problema do cavalo, que é um esqueleto. Acho que não tem como, né? Eu morria simplesmente porque... Não, calma aí. Dá pra matar sim. Ele é um esqueleto, mas ele tem juntas. Se eu conseguir puxar o pé dele, ou puxar as costelas dele de forma que eu quebre as juntas dele, talvez eu consiga não matar, porque ele já tá morto. Mas tirar a forma do bicho de um jeito que ele não consiga mais se mexer, não consiga mais viver. E daí eu consideraria isso como uma vitória. Eu posso enterrar ele e ele ficar lá enterrado pra sempre, né? Vou deixar no tenho chances, mas pouca, velho. Porque como é que eu vou... Cara, deve ser muito difícil quebrar o osso de um cavalo. Parada interessante que eu não sabia. A gente tem baiacu e tem aquele peixe que parece um baiacu. Tipo, esse peixe aqui, que ficam nos dungeons submarinos. O baiacu... Ah, velho, ele tem veneno no Minecraft? Só se você comer. Ah, bom, eu não pretendo comer esse peixe, então vou deixar não matar em um chute. É só segurar ele com a mão. Ele é mais fácil de segurar que os outros peixes, né? Porque eu pego no espinho, vai doer um pouquinho. Tá, vou colocar no ganhava com dificuldade, porque vai doer pegar nele. Mas eu apertava ele e matava. Sem problema. Ovelha também ganhava com dificuldade. Vou deixar no luta justa, que ela tem a cabeça bem dura também. Difícil matar uma ovelha. Cachorro a gente já falou. Cavalo zumbi é o mesmo problema do cavalo esqueleto, né? Só que ele tá apodrecendo. O cavalo esqueleto já apodreceu mais ainda.
É, o zumbi é... É, vai junto. Lhama vai ficar junto com a ovelha? Eu acho que ela tem a mesma... Mas ela tem o pescoço que é mais fácil de quebrar, provavelmente. Né? Mas acho que eu vou deixar junto com a ovelha aqui. Outra lhama, só que com roupinha. Não protege muito essa roupinha, né? Eu vou tirar todas as outras vacas. Vaca de cogumelo branco, porque a gente já falou da vaca. Isso aqui é um silverfish? Eu acho que é, né? Isso aqui é um silverfish versão demonizada. O silverfish dá pra matar em um chute tranquilo. E esse é o ponto dele no Minecraft. Vem vários ao mesmo tempo, só que todos morrem rapidinho. Água-viva eu nunca vi. Ah, é o polvo, né? O polvo vai junto com a Lula, não tem problema não. E agora a gente entra nos mobs. Acabou os animais. Vamos tirar da frente todos que me matariam 100% de certeza. Wither, não tem como. Eu morria, ele... Mano, o Wither, ele é mais difícil de matar que o dragão. Ele é muito forte, ele solta bola de fogo, ele voa, ele faz um monte de coisa. Ele é o boss mais difícil do Minecraft, tá? Pelo menos até onde eu joguei. O que que é? Eu não sei o que que é isso. Alguém sabe, mano? Deixa eu procurar aqui. Ah, é um mob do 1º de abril. Mas a vida dele é 62. Ele é passivo. Tá, eu ganhava do... Então eu ganhava, eu acho. Sei lá, eu vou tirar do etc. porque ele não é um mob de verdade, vai. Javali, Java porco gigante... Mano, esse mob, ele é muito grande, ele é muito feroz, ele é muito forte. O Steve já tem dificuldade. Usando uma armadura, usando uma espada de diamante pra matar essa parada aqui. É Roglin o nome dele, eu não sabia não, velho. Mas ele é muito forte, ele é muito grande. Então, eu não tenho chance, velho. Nem o zumbi, nem a versão normal. Morria na certa. Dragão, não preciso falar nada, é um dragão gigante que cospe fogo. E se ele encosta em você, você explode e voa longe. Só precisa eu voar longe uma vez pra eu tomar um dano de queda e quebrar meu joelho e acabou. Essa ovelha aqui eu nunca vi na vida, a ovelha do Brasil. Que é isso, mano? Estranho, hein? Touro gigante aqui. Cara, esse touro, ele é como se fosse esse porcão também gigantesco. Ravager, eu nem sabia o nome disso. Mano, ele é muito grande. Dá pra... Que? Dá pra andar em cima desse bicho? Que doideira. E os raiders ficam em cima dele, mano. Ele é pesado esse bicho, não tem como. Morria também, é como se fosse uma vaca mais forte ainda e que tá altamente brava comigo e vai vem pra cima com tudo. Bruxa, não tem como ganhar dela, ela me joga uma poção, é muito difícil ganhar da bruxa. Se tu tiver com o set completo já no Minecraft, então pra mim ia ser muito foda. Cara, é impossível, ela joga a poção, eu fico cego e acabou. Aí ela faz o que quiser comigo. O que quiser, haha. Golem, quem já tomou uma porrada de um golem, tá ligado? Você chegou no vilarejo, foi zoar, foi bater num aldeão, de graça. Vem o golem, puf, te joga, mano, ele tira mais da metade da sua vida. Você voa na queda, você toma mais dano. É, um ou dois hits ele te mata. Então, não tem, e ele é feito de ferro. O que eu vou fazer? Vou socar ele, vou quebrar minha mão, velho. O feiticeiro aqui também, eu coloco junto com a bruxa, porque ele é forte assim também. Talvez até mais que a bruxa, esse feiticeiro é pica. Isso aqui, essa parada aqui, o bicho de pijama, eu nunca vi. Eu vou tirar da frente tudo que eu nunca vi, tá? Porque vai ficar mais fácil. Wither segurando uma espada, eu nunca vi também, mas parece meio forte. Creeper com raio em volta, sendo que tem o Creeper normal. Também não sei quando que acontece isso. Essa paradinha aqui, uma armadilha de urso, não sei o que que é. Isso também, que parada que é essa aqui? Uma caixa? Shulker? Nossa senhora, velho. É um mob hostil, encontrado nas cidades do Ender. Que é isso, mano? Ele é tipo uma slime bugada. Nossa senhora, faz muito tempo que eu não jogo Minecraft, então, porque eu nunca vi essa parada. Ah, interessantinho o design dele, vai. Mas ainda assim vou deixar no etc, porque eu nunca vi. Fantasma voador com espada, nunca vi também. Fantasma Lula com bigode, não sei o que que é. O mercador... Ah, vou deixar o mercador aí. Esse bicho que anda num cavalo... Que é isso, velho? Cavalo de osso. Fantasma alternativo. Esse fantasma é mais forte que esse? Não sei. Deixa eu ver se eu encontro aqui na wiki. Urghast. Ah, é um mob que só pode ter com mods. Cara, então não vale, né? O que que ele tá fazendo aqui nessa lista? De resto, acho que eu conheço todos. Esse bicho aqui, que dá Ember Rod, eu esqueci o nome dele, mas ele é um monte de palito de aço voando, né? Os palitos de cobre, e ele solta bola de fogo na sua direção. Eu acho muito difícil de eu ganhar de um bicho desse, primeiro, porque eu teria que pegar nos palitos dele pra conseguir matar ele, vamos dizer assim, jogar um palito pra cada lado, e deve ser muito difícil, porque o palito deve ser quentíssimo, pega fogo. Ele solta fumaça, né? Então, e enquanto isso ele tá soltando bola de fogo em mim, então é, não tem chance. Aranha, ah, é o mob mais fraco de todos. O zumbi você consegue manter a distância, mas acho que a aranha, ela morre mais rápido. Claro, ela pula em você, consegue te dar dano, é pouco dano. Eu acho que eu ganhava com dificuldade, mas eu ganhava da aranha. Eu acho que a aranha, ela tá num nível cachorro, assim, de força. Vamos dizer, tem duas aranhas diferentes. Essa aqui é a original, essa aqui é a aranha da mina, né? Não sei se ela é mais forte, mas eu... Cara, eu não sei, nunca tive contato com essa aranha aqui, só com a original.
Enderman é um brother que, se o Steve do Minecraft tem 1,90, o Enderman ele tem 2,5 metros de altura. Ele é muito alto, muito magro. E ele dá muito dano, ele consegue teleportar pra trás de você. Todas essas habilidades, só dele ser muito alto e muito forte, ele já me matava. O teleporte é só a cereja do bolo ali, então fica aqui no eu morria. Creeper, mano, vou te falar que é uma luta justa, por quê? Quem der o primeiro soco ganha. Eu vou dar o primeiro soco no Creeper. Ele foi pra trás, ele vai começar o processo de explosão. É só questão de eu correr. Se ele me pegar... É justo sempre, porque ele vai... Pra ele me matar, ele tem que se matar. Mas pra eu matar ele, eu não tenho que me matar. Tem isso, né? Então acho que eu vou deixar na luta justa. Zumbi. Eu já vou tirar o zumbi villager, porque eu sei que ele é muito mais da hora, só que ele funciona igual um zumbi. Zumbi, eu acho que... Mano, eu ganhava com dificuldade, mas ganhava porque eu vou ter que dar uns bons socos nele. Só que ele é muito lento, essa é a parada dele. É muito fácil, qualquer pessoa que nunca jogou Minecraft, a primeira coisa que você faz, bateu à noite, vê um zumbi, você fica tipo, dá uma picaretada nele, vai um pouco pra trás, e fica indo pra trás dando picaretada e ele nunca te alcança. Ou seja, eu posso ficar indo pra trás socando ele, ou se eu tiver uma picareta, melhor ainda. E acho que daria tranquilo pra ganhar desse zumbi aí. O villager, cara, ele é passivo também, ele tem o golem pra proteger ele, mas vou deixar no ganhava com dificuldade porque eu vou ter que me machucar pra matar o villager. Mas é, ele não faria nada de volta. Ele é tão bom quanto um zumbi, né? O zumbi ele não te ataca também, se você manter a distância. Esqueleto, cadê o esqueleto aqui? Mano, o esqueleto é o mob mais perigoso de todos. Eu apanho demais no Minecraft pra esqueleto. Ele tem um arco e flecha. Eu acho que eu morria pro esqueleto, sinceramente. Ou tenho chances? Eu não tenho chance, cara. No Minecraft, como eu falei, eu tenho 12 anos de experiência e até hoje eu tomo um tiro de esqueleto. Tem um esqueleto na caverna, ele pode estar a 10 metros de mim. Pra eu chegar nele, eu vou tomar um tiro. Então, se ele me dá uma flechada e me fura, eu acho que já era. Ah, calma aí. Ele pode me furar num lugar não letal. Tipo, pegou aqui, ó. Nossa, que merda. Estragou meu ombro, me furou bonito. Mas ainda tem esse braço e ele é um esqueleto. Ele é puro osso. Deve pesar, tipo, 15 quilos. Vamos ver quanto que pesa nosso esqueleto? Entre 2,5 e 3,5 quilos. É muito leve, mano. Dá pra matar o esqueleto. Tenho chance. Entre tenho chance e lutar. Vou deixar no luta justa, vai. Eu tô confiante contra ele. Agora, um esqueleto na aranha começa a complicar as coisas, porque são dois mobs ao mesmo tempo, né? Acho que ainda tenho chance, mas é um pouco mais difícil. Slime, ele se divide, né? Se tu mata esse mob, ele vira dois pequenininhos e tal. Não é tão difícil, ela dá um tanto de dano. Vou deixar a slime na luta justa, é meio chato de matar ela. Mas a slime de fogo é mais perigosa, porque simplesmente ela é uma slime que bota fogo nas coisas. Se eu não tiver um palito pra bater nela, se tiver que ir no soco, eu vou queimar minha mão. Então acho que eu morri, aí vai ter que ser no soco. Todos os homens porcos, vou deixar só um aqui. Homem porco, ele é um cara com uma espada e ele é um cara mais forte do que eu. Ele é um cara metade porco, né? Então morria, não tem jeito. O Raider também, cara, não importa se ele tá com crossbow. Se ele, vou tirar aqui do crossbow. Se ele tá com um machado, ele é um cara que, ele é do tamanho do Steve. Ou seja, ele é mais, tem 1,90 também. E ele tem um machado. Ele vai pra briga com o machado? Não sei, mano. Eu não ganharia dele, nem sem machado. Wither, Wither não, como é o nome desse bicho? Afogados? Eu não sei que bicho que é esse não, velho. Porque o afogado é esse aqui. O afogado, cara, ele sai do fundo do mar. E ele, tipo, teria que, primeiro, seria na arena aquática. E ele é muito forte, cara. Você morre pra ele direto no Minecraft. Não tem chance de ganhar do afogado. Mercador, passivo, ele vai junto com o mob aqui. Com o villager, né? Ele é só um villager que usa uma roupinha mais interessante. Ah, esse é diferente, hein? Pequeno zumbizinho em cima da galinha. Cara, o problema é a galinha. Ela não faz nada, só que o zumbizinho, ele é mais forte que um zumbi grande. Porque ele é muito rápido, ele corre atrás de você e fica te dando dano e você não consegue pegar ele. É tipo lutar contra um anão muito forte. Você não consegue acertar chute, não consegue acertar soco nem nada. Eu acho que, tá, eu tenho chance de acertar uma bicuda, levar os dois. Mas ainda assim, ele é muito mais forte que um zumbi normal. Fantasma, ele atira a bola de fogo de longe, eu não tenho nada pra rebater, eu morria. Esse peixe aqui que tem nos dungeons subaquáticos, são esses dois. Eu não lembro muito bem o que eles fazem, eu vou deixar só um, mas eu acho que eles são fortes e é na arena aquática. Eu não tenho chance nenhuma. Não sei que bicho é esse. Não sei que bicho é esse, mas ele parece muito forte. Então eu vou colocar aqui em cima. Ele parece um afogado, só que melhorado, né? E Pigman, pra finalizar. Pigman, é, ele é a mesma coisa que o Steve, só que bem mais forte. Cara, tá aí os mobs. E eu morria pra grande maioria, né? Falei merda em algum? Você acha que eu apanharia de algum desses aqui? A slime, eu tenho muito menos chance. Deixa aí nos comentários o que você acha e como você faria pra ganhar dos mobs que eu coloquei aqui em cima. Eu não vejo jeito, mano. Eu acho que eu levaria a pior em todas. Mas esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado e até mais. Tchau!